Então ela é como se fosse uma gaiolinha. E com isso você consegue fazer a captura dos peixes por essas entradas e eles não conseguem sair depois. Vou fechar ela aqui para vocês verem melhor. Aí você afunda ela dentro d'água, coloca a isca aqui dentro e os peixes vão entrar e você consegue puxar eles depois.